Cronómetros zerados. Um, dois, três. Parem quando quiserem, entre 0 e 60. Tchan, tchararan, tchan, tchan. Tchan, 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 tchararan, tchan, tchan. Tchararan, tchan, tchan. Cris parou no 24. Mostra. 34. 30. Tá parecido. É mesmo assim que querem? Não. Queres aumentar? Não podes diminuir, só podes aumentar. Aumenta. Podes aumentar quando quiseres. Ficas assim, Cris? Ou vais aumentar? Podem aumentar até 60. De 0 a 60. Ou parar. Só estou a dar mais uma chancezinha. Já. Paraste em 47. E aqui? 25. E aqui? 30. Ok. Tam, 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 tam. Que dinheiro! Água de massa. 30. Dá dinheiro, 2.200 conto. Quarenta e sete. Tá bom. 10 mil. Oh yeah. Oh yeah. Oh. Oh.